Qual è un rendimento relativo di cap moto? Relativo quer dizer, o cap moto quando o motor a seca que é acabado de verificar. Então, aqui é a tabela. Então eu tenho um motor clássico e um motor capper. Eu alimento os dois na mesma tensão, na tensão de rede, que é 117 volts. O motor clássico, ele gasta 1,3 A e o produto disso aqui mostra que eu estou utilizando da rede 155 watts. Agora, o capper motor, ele utiliza 150 volts, 0,3 A, uma corrente muito pequena, que corresponde a 45 watts. Veja a diferença, então. Estou a 1/3. Aqui também há uma potência diferente, lá era 155 watts, aqui a comparação foi feita com um motor um pouco menor, ele gasta 79 watts o clássico e 25 watts o capper. Outra vez, a mesma proporção, é 1/3. Tudo isso trabalhando na mesma velocidade, obviamente, a comparação a paridade de parâmetros. Então, até aqui vocês acabaram de verificar continuamente que o capper motor ganha sempre. Ele tem condições onde pode gastar somente 1/3 da potência. Então, neste caso, no lugar de usar um motor AC, onde vou pagar para Enel 80% de energia elétrica que eu não utilizo, usando o capper motor, eu pago para Enel somente 10%, no máximo 15%. O restante dos 75% estou utilizando ele em trabalho útil. Estou experimentando a laranja, fazendo furo ou coisa similar. Essa sua curva também é levantada no laboratório, que mostra que a velocidade do capper motor é bem linear com a tensão. Aumenta a tensão, aumenta a velocidade. Então eu posso usar a tensão que eu quero e ajusto a velocidade que eu quero. Coisa que o AC não pode fazer. Quais são os elementos construtivos do capper motor? Ele é muito simples. Ele tem um ímã, uma bobina superior, uma bobina inferior, que forma um estator, um eixo, dois rolamentos, dois elementos de detecção, é uma plaquinha de comutação. É nada mais, não tem ferro. Como funciona o capper motor? Aqui eu preciso prestar um pouco mais atenção, que é um pouco mais complicado. Então, aqui nós temos a bobina superior e a bobina inferior. Esse aqui é o ímã. O ímã gira no meio das duas bobinas. Aqui representa o ímã vista de perfil, aqui vista de frente. O funcionamento se baseia na produção do fluxo magnético das duas bobinas superior e inferior e sua subsequente expansão e retração do fluxo. Isso é um fenômeno muito importante. Aqui graficamente estou mostrando o que quer dizer expansão e retração. O fluxo, ele se condensa e depois ele se expande. A lógica eletrônica que foi desenvolvida faz acontecer isso aqui. O ritmo dessa expansão e retração está ligado a uma determinada frequência, que nós chamamos a frequência de oscilação, que depois representa a velocidade do eixo do motor. Essa é a técnica de comutação do motor, é assim que nós deixamos o capper motor girar. Lá nós temos as duas bobinas, superior e inferior. Dentro das duas bobinas tem o ímã. Por facilidade de compreensão, deixei o ímã embaixo. Então, quando nós alimentamos o capper motor na rede elétrica, a 110 volts ou 150, se cria um campo magnético, um campo eletromagnético, se cria um eixo. Se o motor está assim, a bobina está aqui, a superior está assim, a outra está assim, se cria um eixo eletromagnético assim. O ímã pode estar em qualquer rota, em qualquer posição, como aquilo lá. Por exemplo, essa é a posição do ímã, está em diagonal. Mas o campo magnético que o estator, a bobina, cria é longitudinal. Então há uma tendência natural do ímã se alinhar, porque dois magnetos, quando estão abertos, eles se casam, eles se juntam. Aqui é o mesmo fenômeno. Esse magneto aqui que está em um determinado ângulo, ele gira até se alinhar com o eixo eletromagnético do cobre. Mas não para aí. No momento oportuno, a eletrônica do capper motor faz inverter este campo. Aqui era norte, aqui era sul. No momento exato, se inverte o campo, aqui vira sul e aqui vira norte, e o ímã, que estava quase se alinhando, no momento correto, no lugar de parar, em alinhamento casado, ele perde o casamento, então ele avança mais um pouquinho de inércia, e nesse exato momento o campo se inverteu, e o campo continua empurrando ele faz mais 180 graus.
Quando eles chegam no 180 graus subsequente, a situação se inverte outra vez. E o cabo dá mais uma empurrada no disco, e o disco continua girando. E aí para frente o disco continua girando. Basta que você pegue o campo magnético do cobre, superior e inferior, e o faça girar continuamente no tempo e no espaço. E o imã segue esta rotação contínua do tempo e do espaço e aplica a rotação em cima do eixo que é solidado com o imã. Em prática, o que quer dizer isto aqui, para quem já conhece um pouco de eletrônica? Nós temos a bobina inferior e superior aqui representada. E aqui tem a bateria ou a tensão que a gente aplica na bobina. Nós deixamos passar a corrente e, em um determinado sentido, se eu fecho este contato, então a tensão aplicada aqui vai deixar passar uma corrente assim e retorna para a bateria. Mas quando está quase alinhado, a gente fecha abre esses dois contatos e fecha os dois contatos opostos, de modo tal que a corrente que antes passava por aqui, agora passa pelo lado oposto e inverte o sentido. É assim que o campo gira de norte-sul para o sul-norte. E fazendo isso aqui continuamente, acionando essa chave em uma diagonal ou na outra, ele continua girando. Esse acionamento da chave em diagonal é feito pela placa eletrônica pequena que vem junto com o motor, que faz girar o motor. Não é o único método aqui, mas tem um outro método que é ainda mais oscilador. As bobinas superior e inferior podem trabalhar em conjunto e com um simples transistor e uma simples bateria, uma interferir na outra e fazer um movimento de comutação contínuo de modo que o disco do imã gira. É um método muito simples para verificar o funcionamento básico e o conceito do Kaplan-Meier. Essa é uma figura do painel que está do outro lado. Neste painel nós juntamos cinco instrumentos com isso aqui e fazemos rodar o motor e vamos medir a energia que ele tira na rede. Assim, no lugar de falar, a gente vai ler os medidores. E lendo os medidores, vai imediatamente perceber que esse medidor, que mede o motor clássico, está medindo 3 vezes mais que a energia que o Kaplan-Meier absorve da rede elétrica. Está do lado. Depois vamos ver isso aqui, essa demonstração. Para finalizar, então, o Kaplan-Meier foi desenvolvido de acordo com os princípios revolucionários do cientista Norberto Kepler, em especial maneira na forma com que a oscilação entre as bobinas do estator e o campo magnético do rotor se pratica e determina o seu desempenho. Por isso, o Kaplan-Meier pode ser pequeno, ter poche se spiga, funcionar com corrente alternata, com corrente continua, com bateria, non per commutatore meccanico, pode lavorare con commutazione di stato solido e usa un circuito di controllo di autorisonanza. In virtù dello esposto acima, possiamo affermare che il Kaplan-Meier è un motore semplice, ma barato, ha applicazioni immediate di mercato e trae una riduzione enorme nel consumo di energia elettrica. Obrigado a tutti. A exposição foi muito, apesar de bastante técnica, acho que muita gente aqui boiou em alguma coisa, mas foi muito clara a objetiva. Isso tudo é o Kaplan-Meier e nós fizemos questão de trazer o Raimundo aqui, porque ele é um técnico especialista da área, gerente, diretor técnico da empresa dele, e nada melhor do que uma pessoa de fora para poder mostrar para vocês as vantagens do Kaplan-Meier. Se vocês tiverem alguma pergunta... É um grande técnico, é o melhor, talvez, no Brasil, está fazendo o nosso circuito. Então, ele fala como uma tecnologia que nem todos entendem. Mas o princípio do Kaplan-Meier é que na usina hidroelétrica, então, o que acontece é que gira o óleo para captar a energia de fora, o vento. Então, o ímã procura captar fora a energia, então isso gera um breque que diminui a potência, inclusive, e encarece muito e torna até, vamos dizer, para a saúde, ruim. Enquanto que no nosso caso, a gente tira a energia diretamente do ímã, no centro. Esse é o nosso jogo, é a técnica.
nós criamos. Quer dizer, a energia essencial que está no espaço diretamente captada no ímã e jogada na corrente elétrica.